pega no pique, pega. Eu quero ver você me alcançar. Eu disse corre que corre, no corre, corre. Duvido que consiga me pegar. Eu sou rápido, feito a onça pintada de amarelo. E bolinhas pretas. Dia de Natal na escola. Yay! Então, podem trocar suas roupas. Vestir essa de Natal. Pronto. Agora, pegue suas mochilas antes de ir pra aula. Pronto. Vamos destrancar primeiro. Depois, a gente vai, tá? Pronto. Eita, tá doente. Espera, nós não vamos cair, né, Guilherme? É, estamos quase indo para a escola cedo, senão a gente vai chegar atrasado. Tô falando sozinho. Então, já estou quase chegando até a aula. Hoje é Natal, é a minha aula. Starbucks, coffee, library e books. Escola de Brookhaven. Estamos quase chegando. Chegamos! Vamos lá no teatro. No teatro. Hoje é dia de teatro. É as caixas. Não, Caio. Não pode subir no telhado. Senão vou falar teu pai. Ah, tá. Volta. Agora vamos sentar. Pra começar essa música. É o palco. Stage Lights. Agora vamos assistir o filme de Natal. É. Terminamos de assistir o filme. Agora é hora do recreio. E aí? Ô tia, hoje é dia de quê? Hoje é dia de bolo. Vamos. Eita, meu pai tá doente. Experimentando bolo. Pronto, experimentamos. Agora é hora da aula de música. Crianças, podem sentar. Que esse moço vai tocar o piano primeiro. Agora é o violão. Agora o guitarra. Agora é hora da aula de artes. Ô, gente, vocês podem fazer o gorrinho do carro. Não pode colar do outro. Tá?
Agora pinta. Ninguém pode me colar do outro. Vai sentir o sul da ilha, bastante movimento, mais trânsito fluindo, bem melhor, né? Está sendo bem mais tranquilo para o motor que circula por aqui. É só pintar, né? Pronto. Pronto, professor. Já pintei. Ah, que lindo. Pronto. Agora é hora da aula de matemática. Agora, vou conversar com o doutor. Oi, doutor. Eu vou filmar esta criança que fez bagunça. Eu vou pegar meu tablet. Meu tablet porque é grosso. Hoje, ô Timitano, por que você explodiu a aula de ciência em inglês? Porque o Caio gostava dessas duas aulas, dessas matérias. É porque eu quis. Ah, vou ligar pra sua mãe. Pronto, gravei. Não, agora é hora da aula de matemática. Crianças, vamos aprender expressões numéricas. Em termos.